Eu sou o Gustavo Villani e tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Juntos, lado a lado, para levar a você todas as emoções. É o Real Madrid contra Barcelona. A EA Sports transmite a partir de agora para você com a saída do Real Madrid. Apita o árbitro. Vamos nessa! A posse da bola muda de dono. Phil Foden. Gol! É o primeiro do jogo. Tá 1-0, a rede balança. Recomeça o jogo, vai dando o Real Madrid até aqui. Ele vai descendo com opção. Gerrard. O Barcelona recupera a posse da bola. O Barcelona vai para... É agora! Bateu a carteira dele no último instante. A defesa fica com a bola. Timo Werner. Werner. A bola volta para o Barcelona. O Barcelona vem para o ataque. Phil Foden. Bola recuperada pelo Barcelona. Dá até para rolar a bola. Dividida limpa. Ergue o braço o árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1-0 até aqui. Autoriza o árbitro. Rola a bola. Saída do Barcelona. Começa o segundo tempo. O século passado marcou um equilíbrio forte entre os campeões mundiais das seleções, com 8 títulos. Para mandar para o gol. Salva, recupera a bola no último instante. Dá para bater. Gol! Gol! É do Real Madrid. Para ampliar a vantagem, são 2 gols de margem no placar. Bruno Fernandes. Vai ganhando o campo o Real Madrid. Ela vai embora pela linha de fundo, é só tiro de meta. Recuperam a posse. Neymar desce, tem opção para o passe. Bruno Fernandes. Pulisic. Retomam a posse de bola. A rapaziada se aproxima, quer o passe.
Olha o gol! Bola retomada por ali. Tocou mal, de graça. É arremesso. Divide, fica com a bola. Falta marcada. Dividida precisa, a bola é dele. Para mandar pro gol. E olha o gol. Gol! Fundamental para botar fogo no jogo. O gol saiu um pouco tarde, mas agora eles estão só um atrás. E tem um pouquinho de tempo ainda para buscar o empate. Minutos mais, a torcida na bronca, o tempo passa que passa devagar para eles. A torcida tá na bronca com o juizão, Vilani. O placar é a favor do time, estão cobrando o final do jogo. Neymar e agora? Neymar! Gol! Jogo empatado no finalzinho. Tá certo que a defesa tinha que ter matado a jogada, mas olha aqui a arrancada, olha a habilidade para passar por toda a defesa. E aí foi... O árbitro encerra o jogo, aqui deu empate. É muito legal ver quando as duas equipes saem para o jogo com tanta vontade. O empate é justo.